Mano, minha vida não é um filme, luz, câmera e ação. Me encontro por aí, ando no modo avião. Minha tropa tá pronta pro crime, só moleque bom. Camisa de time, cabelinho na régua, pega essa visão. Mano, minha vida não é um filme, luz, câmera e ação. Me encontro por aí, ando no modo avião. Minha tropa tá pronta pro crime. É o Vinícius ZN, olha só como eu falo pra tu. É ZN, pode até ser de zona norte. Hoje o tempo tá meio frio e minha rima é do Polo Sul. Olha só como é que eu falei, cê é o CRI. Na verdade, mona, chega que vai te admitir. É o Polo Sul, só que eu não fecho com os engravatados, nem com o chinelo, nunca colo com o pinguim. Só faltou você me atacar, se destacar. Se você não atacar, não é necessário contra-atacar. Cê falou sobre o Polo Sul pra comprometer. Você é gelado atlântico, hoje vai derreter. Mano, isso é sobre consciência. Ataco com proposta, fugindo com potência. Falou que não fecha com engravatado. Freestyle é de bom moço, sou jiu-jitsu. A gravata é no teu pescoço. Gravata é no meu pescoço. Olha só como eu falo, mano, que cê é arrombado. Até porque você sai só fracassado. Gravata é no pescoço, quando eu rimo cê fica meio sufocado. Cê falou que eu fico sufocado na situação. Eu sou tipo diamante, trabalho sob pressão. E também sob expressão, meu modo é mais preciso. Pois é na pressão que eu melhoro o modo do improviso. Na pressão, olha só, como é que eu falo, mano. Na verdade o verso é fluente. Você é MC só de repente. Você trabalha com a pressão, eu faço freestyle naturalmente. Cê faz freestyle naturalmente. Só que meu freestyle é o agrotóxico que mata tua semente. Mano, cê tá entendendo? Essa é a proeza, eu sou o fruto proibido que não tem na natureza. Você é o verme da nação, em vez de plantar o seu, tá acabar com minha plantação. Quando cê é doente, pega a semente do rap e planta no meio da mente. Isso é batalha de MC, meu mano, tu tá chorando. O bagulho aqui é doido, teu sangue tá jorrando. Tu acha que essa rima é verdadeira? Tu vai se fuder porque eu sou o cupim da tua madeira. Máximo respeito e gratidão, galera, que se encontra presente nesse exato momento maravilhoso, esse lugar lindo de viver, que é a quadra do Império. Por hora de quem terminou, gostaria da votação agora. Muito barulho para as rimas de Vinícius e ele. Barulho para Bonaparte. Para confirmar, barulho para Bonaparte. Vinícius e ele. O cupim da madeira 1-0. Mas aí, daquele jeito para voltar, tudo que vai... Volta! Então vai demais, tudo nessa conta, Vinícius! Aí, mano! Aí, eu tô devendo um grito pro 90 desde sábado, velho! Vamos pra cima geral aí, vamos pra cima geral! Yo! Gráfico! Pro! Cade do Senhor, vai passar o vai morrer! Vai morrer ou vai matar? Gráfico! Pro! Cade do Senhor, vai matar ou vai morrer? Vai morrer! Esse é o Bonaparte, só que você não é bom na guerra. Sabe por que você tem segurança? Porque nessa batalha eu sou a Inglaterra. E você vai perder porque tá do lado da França. Seu sentido é de criança. É por isso que você pega e manda na situação. É tipo a banca de Illuminati. Você vai perder a guerra porque se abaixou e comeu pressão. Acho que não sabe do que eu tô falando, porque eu trago informação do começo até o fim. E diferente do teu ataque que foi freestyle, só que a proposta foi ruim. Sempre vou pra cima, sempre mando rima. Sempre vivo um momento, esse é o proceder. Porque a batalha é atacar e responder. E eu faço rima e não tenho medo de perder. É, não tem medo de perder. Olha só como é que eu falo, mano. Na verdade eu sou cristalino. Você falou que eu ia perder na guerra. Se não sabe na derrota, só meu mundo era o guerreiro. Por isso que eu faço. Mano, na verdade essa aqui é a levada. Para com a de rima, não com flow, style e pull. Você com essa pressão não consegue pegar na espada. Tô fazendo meu freestyle. Mano, na verdade você não é homem. Te picotando enquanto o pedaço. Na espada na batalha que virou um microfone. Você fala de atacar, mano, na verdade é certo que é que eu animo baile. Você falou de atacar e responder, quando você começou eu só vim tu fazer freestyle. Mas claro, porque a batalha é de freestyle. Me divide em quatro pedaços, tu quer ibope. Mano, pega a espada e vem me dividir. Que meus quatro pedaços é elemento do hip hop. Isso é sobre pensamento, mano, vai tomar no cu. Tu não pega na espada porque tu é bom na parte. Pelo sábado é pedra e nem é o reato. Mano, na verdade os quatro elementos eu também posso controlar. Até porque se é o quatro elementos do rap, agora eu tô mantendo porque eu sou avatar. Mano, na verdade é só o que eu falo, por isso
sinto que no beat vai dar pitar. Até porque, mano, eu sou o avatar. Mexo com um elemento e quando eu passo a rima, você começa a perder o ar. Você falou que eu perco o ar, sem limite. O importante não é perder o tempo do beat. Fala que é o avatar, meu mano pode ir pra consultar. O tempo até passado pra poder ganhar. Esse é pensamento na função, eu tenho a noção. Por isso eu desenvolvo. Você é o avatar do ar que não vai me matar. Porque pra tu poder ganhar, tu tem que convocar o povo. Não, na verdade, olha só como é que eu falo aqui, mano, aqui pra tu. Até porque seu papai de minha guerra passou a direita. E você tá tendo pato de sangue azul. Então eu sou príncipe. Aí meu mano chegou com uma ironia. Só que eu sou um príncipe do gueto favelado. Porque eu sou o rei preso na periferia. Cê não tem esse pensamento. É por isso que eu quebro o platono. Venho pra batalha porque essa é minha coroa. E toda vez que eu rimo eu recupero o meu trono. Recupera o seu trono. Mano, na verdade isso é do que seu prejuízo. Se você não sabe, tá no meio da batalha. Esse que é o nosso trono e ele nunca foi perdido. Como é que eu tô fazendo isso? Mano, na verdade isso é do que eu não sou à toa. Até porque eles renomearam o novo rei. E aquele barulho pro segundo round, é? Queridinho, vou puxar aqui então, hein? Quem curtiu as rimas de Mona Parte, vão pro outro barulho, é? Diferentemente que acho que o vídeo desse ano passou pra próxima fase, faz barulho! Pra confirmar, né, Mona Parte? Vinícius ZN! 2-0, Vinícius! Assistência! Muito obrigado!